corpo dele foi encontrado dentro de um baú, enterrado e concretado. Até o final deste vídeo, você verá 25 artistas famosos que foram encontrados mortos. Muitos no auge do sucesso e outros até hoje. A causa da morte é um mistério. Inscreva-se, deixe sua mensagem nos comentários e me conte qual deles você mais sente falta. Damos início com a atriz Zilda Cardoso, que se eternizou com a personagem Dona Catifunda, que esteve em programas como A Praça é Nossa e A Escolinha do Professor Raimundo. Segundo as fontes, Zilda fumava 3 maços de cigarro por dia e foi encontrada sem vida em casa em 20 de dezembro de 2019, em São Paulo, com 83 anos. A atriz faleceu devido a causas naturais. Como não lembrar de Daniela Pérez, que, sem dúvidas, era uma das atrizes mais promissoras da sua época? Ela ganhou até o título de Namoradinha do Brasil, mas só ficou na TV de 1989 a 1992, visto que sua vida foi tragicamente interrompida no auge de sua carreira. Em 28 de dezembro de 1992, quando tinha apenas 22 anos, Daniela foi encontrada morta em um matagal no Rio de Janeiro, vítima de punhaladas e agressões do colega de trabalho Guilherme de Pádua e sua esposa. O ator José Carlos Sanches ficou marcado pelo Fausto, seu personagem em Por Amor, porém colecionou participações em várias novelas e produções globais ao longo de sua carreira como ator. A morte causou um grande impacto na classe artística do país. Aos 67 anos, José Carlos foi encontrado sem vida no apartamento em que morava 4 dias após a sua morte. O ex-galã tinha dívidas, estava longe da TV e não tinha família por perto. Quem não lembra do Louro José, o papagaio que fazia companhia a Ana Maria Braga todas as manhãs? Esse era o papel de Tom Veiga, no Mais Você da TV Globo. Tom Veiga fez história ao dar vida ao boneco que fazia apontamentos irônicos e contava piadas durante o programa. Infelizmente, aos 47 anos, enquanto ainda trabalhava, Veiga foi encontrado morto em casa, vitimado por um AVC hemorrágico provocado por um aneurisma. O ator João Paulo Ador até pode não parecer familiar para você, mas ele fez sucesso nos anos 70. Ele esteve em Selva de Pedra, Gabriela, e encerrou a carreira artística em Novo Amor da TV Manchete, ainda em 86. Após abandonar a TV, João Paulo passou a se dedicar às finanças da família. Em 3 de setembro de 2018, foi encontrado sem vida em seu apartamento aos 78 anos. A polícia concluiu que o ex-ator foi vítima de um infarto. Leila Lopes foi uma atriz e apresentadora que marcou gerações com seus papéis na Globo e também por sua personagem no cinema adulto. Esteve em O Rei do Gado e até na Escolinha do Barulho, na Record. Mas em seus últimos anos de vida, já não conseguia mais trabalhos na TV. Na madrugada de 3 de dezembro de 2009, Leila tirou a própria vida ingerindo o veneno para rato. A atriz tinha 50 anos e deixou uma carta. Loalva Brás era uma artista versátil que fez sucesso nos anos 90 e foi vocalista do grupo Kaoma, responsável pelo hit Chorando Se Foi. A cantora viveu na Europa por muitos anos, mas voltou ao Brasil para abrir uma pousada no Rio de Janeiro. Em 19 de janeiro de 2017, o local foi assaltado. Loalva, que reagiu, acabou sendo vítima de um terrível latrocínio aos 63 anos. No mesmo dia, a cantora foi encontrada em um carro incendiado. Lilian Lemertz foi uma atriz com passagens por teatro, na TV e no cinema. Na televisão, fez Partido Alto e até Rock Santeiro. Em Baila Comigo, Lilian viveu a primeira Helena das novelas de Manuel Carlos. Que marco! Infelizmente, em 5 de junho de 1986, aos 48 anos, a atriz foi encontrada sem vida em seu apartamento, vítima de um infarto fulminante. Na época, Lilian estava ensaiando o espetáculo Ação Entre Amigos.
Adriano Stuart foi um cineasta, ator e diretor de TV que fez seu nome principalmente por trás de produções humorísticas como Os Trapalhões, TV Fofão e Fala Dercy. Em 15 de abril de 2012, aos 68 anos, Adriano foi encontrado em sua residência, vitimado por uma parada cardiorrespiratória. Ainda que fosse um dos melhores em sua área, Adriano, segundo a irmã, sofria de depressão e fumava muito. Desiree Vignoli foi uma atriz estadunidense que fez a sua estreia na TV em O Sítio do Pica-Pau Amarelo e esteve em novelas de peso, como Mico Preto e Que Rei Sou Eu. Em 2001, fez seu último trabalho, a novela Vidas Cruzadas da Record. Ela foi encontrada sem vida por sua mãe em 21 de janeiro de 2018, aos 52 anos, em consequência de um infarto fulminante. O ator e humorista Heraldo Fontini ficou conhecido pela personagem Lili, uma criança traquina, que lhe rendeu alguns prêmios ao longo de passagens em programas como A Praça é Nossa. Heraldo, ao lado de Whindersson Nunes, também fez o filme Os Parsas. Aos 41 anos, o ator foi encontrado morto em seu apartamento em Minas Gerais em 6 de maio de 2023, vítima de mal súbito. Mário César Camargo iniciou a carreira artística no início dos anos 60, mas deslanchou mesmo a partir de 1982. O ator esteve em Terra Nostra, Hoje é Dia de Maria e Chapa Quente, mas encerrou a sua passagem na TV na série Supermax de 2016. No dia 10 de outubro de 2022, Mário César sofreu um mal súbito aos 75 anos de idade. Heloísa Helena certamente está marcada na memória de muitos que acompanharam o seu sucesso em Assim na Terra como no Céu e Rock Santeiro. A atriz também é responsável por apresentar outros grandes nomes à TV, como Arlete Salles e José Wilker. A última aparição de Heloísa foi uma participação no seriado Mulher, em 1999. A atriz faleceu em 19 de junho desse mesmo ano, em seu apartamento no Rio de Janeiro, em decorrência de um ataque cardíaco. Odete Lara foi uma grande artista dos anos 60. Ela, inclusive, é tida como uma das mais atraentes atrizes já vistas nas telonas. Seu tempo de TV foi curto, mas ela brilhou nos cinemas de 1956 a 2001. Odete se arriscou até na literatura. Segundo a mídia da época, a ex-atriz, com 85 anos, estava desaparecida alguns dias antes de ser encontrada morta em 4 de fevereiro de 2015 em sua casa no Rio. A causa da morte de Odete foi um infarto enquanto dormia. O cantor de piseiro e música sertaneja Tom Ferreira estava no auge da carreira quando seu nome ganhou o Brasil. O músico fazia shows em bares e eventos em São José dos Campos e região. Infelizmente, quando o ano de 2024 começou, a vida de Tom chegou ao fim aos 34 anos. Desaparecido desde 5 de janeiro, o cantor foi encontrado em 12 de janeiro sem vida em um terreno baldio. O caso está sendo investigado, pois a polícia alegou morte suspeita. Sérgio Cardoso foi um grande nome da TV nos anos 60. O seu talento lhe rendeu, inclusive, a posição de protagonista em todas as novelas nas quais atuou. Ele esteve em O Primeiro Amor, que foi seu último trabalho, mas Sérgio não conseguiu finalizar a novela. Infelizmente, o ator foi encontrado sem vida devido a um ataque cardíaco em 18 de agosto de 1972, aos 47 anos. Se você assistiu Órfãos da Terra na TV Globo, vai se lembrar de Gabi Costa, atriz carioca de 33 anos, que era Nazira. Antes da novela, Gabi já tinha atuado em Aventuras do Didi, A Grande Família e Malhação. Em 2 de junho de 2019, Gabi nos deixou vítima de uma parada cardiorrespiratória. Ela foi encontrada em casa no Rio de Janeiro e, apesar de ter sido socorrida, não resistiu. Luiz Carlos Araújo ficou conhecido pelos diversos musicais dos quais participou. Ele conheceu muitos famosos, gente de peso na indústria, e com isso foi parar em Carinha de Anjo no SBT.
Em setembro de 2021, Luiz Carlos, aos 42 anos, foi localizado sem vida no apartamento em que morava em São Paulo. Como foi encontrado deitado na cama, com um saco na cabeça, a polícia investigou o caso, mas chegou à conclusão de que o ator foi vítima de asfixia acidental. O ator Ilha São Paulo contabilizou inúmeros trabalhos em sua carreira. Ele esteve em Irmãos Coragem, Malhação, Deus Salve o Rei e muito mais. Sua última aparição na TV foi em Amor de Mãe, em 2020. Já em 31 de janeiro de 2023, Ilha foi encontrado morto em casa por sua esposa, no Rio de Janeiro, com 59 anos. O ator, que esteve internado por um tempo, estava tratando de um ferimento no ombro que foi apontado como causa da morte. Felipe Pinheiro foi um ator global dos anos 90 que marcou presença em grandes novelas da emissora, como Vamp e Olho no Olho. Mas esta última produção não foi concluída por ele, porque Felipe foi encontrado sem vida por sua faxineira em seu apartamento no Rio de Janeiro em 1º de novembro de 1993. O ator, de 33 anos, sofria de hipertensão e acabou tendo uma parada cardiorrespiratória na própria cama. Juliano Rica era irmão do ator Marco Rica, conhecido por O Beijo do Vampiro e Paraíso Tropical. Juliano era produtor cultural e tinha 47 anos quando desapareceu em 19 de outubro de 2014, em meio a uma viagem de São Paulo ao Rio. O caso acabou arquivado por 6 anos, mas em novembro de 2020, o seu carro foi encontrado em uma área de mata em Santa Isabel, com sinais de capotamento e contendo uma ossada dentro do veículo. Antônio Firmino foi modelo na adolescência e estreou na TV com uma participação em Pé na Jaca em 2006. Mas ele já conseguiu um papel de destaque no ano seguinte, em Duas Caras, como mecânico Apolo. A carreira e, infelizmente, a vida de Antônio chegaram ao fim em novembro de 2013, quando o ator foi encontrado morto dentro de casa no Rio de Janeiro aos 34 anos. Segundo o ML, Antônio teve morte súbita. Ele tinha finalizado a novela Sangue Bom há pouco tempo. O seu talento de Ariclé Pérez a levou a participar ininterruptamente de várias novelas da Globo desde a sua contratação. Aos 62 anos, Ariclé enfrentava uma profunda depressão e em 26 de março de 2006 foi encontrada sem vida na entrada interna da garagem do seu prédio. 2 dias após o seu último trabalho na TV ter o episódio final exibido. Até hoje, a causa da morte de Ariclé é um mistério. Alguns dizem que a atriz caiu da janela do seu apartamento, mas muitos acreditam que Ariclé tirou a própria vida. Jonas Mello foi um ator versátil, cuja carreira contou com passagens em todas as emissoras do Brasil. Ele esteve, por exemplo, em Escrava Isaura e em Flor do Caribe, onde se despediu da TV. Jonas, aos 83 anos, morava sozinho em São Paulo. Não tinha filhos e nem esposa. No dia 18 de novembro de 2020, ele ligou para um primo afirmando que não estava nada bem. Infelizmente, ao chegar lá, Jonas já tinha falecido por causas naturais. Ao longo da carreira, Jeff Machado atuou como colunista, assessor de imprensa, produtor e mais. Ele ficou conhecido com a novela Reis, da Record. Mas o seu nome ganhou repercussão em 2023, quando desapareceu em 23 de janeiro, aos 44 anos. Em maio do mesmo ano, o seu corpo foi encontrado dentro de um baú no Rio de Janeiro, vítima de um golpe dado por 2 conhecidos. Qual desses famosos você mais sente saudade? Qual caso mais te chocou? Deixe o seu comentário e não esqueça de se inscrever. Esse vídeo aí na sua tela ficou muito bom e tenho certeza de que você vai amar. É só clicar. Te vejo lá.